I've titled this lecture 1844. E segundo essa profecia, ao final dos 2.300 dias, ocorreria uma purificação do santuário. Isso significa que o juízo seria anunciado e que haveria um povo que anunciaria o juízo. E vemos em Apocalipse capítulo 10, que por meio da abertura dos selos do livro, a igreja do Cristo do sétimo dia começou a pregar um estado que a hora do juízo tinha chegado. And then we saw e depois vimos que a mensagem tem os componentes dos três anjos. The components of the three angels. E estudamos as mensagens dos três anjos. E essas mensagens são a última do testemunho. E essas mensagens irão aumentar progressivamente até o fim. Quando os poderes do mundo revelarem este sistema. E a intensidade das suas mensagens aumentará, convertendo-se em uma falsa pregação. Uma última advertência ao redor do mundo, revelando os pecados da Babilônia. E as pessoas serão convocadas para o reino de Babilônia. Assim, a data de 1844 é um ponto de referência importante na profecia. E no ano de 1844, dá crédito a esta mensagem final e a quem a apresente. Você se lembra que na profecia, os mil anos, sete dias seriam sete anos. Eu te dei um dia por um ano, Ezequiel 4:7. Conforme o número de dias que espiaste a terra, 40 dias, cada dia representando um dia, números 13:34. E já falamos da visão no Daniel capítulo 8, na qual é no tempo de fim que essa visão será conhecida, quando se refere a até quando durará a visão do contínuo sacrifício da transgressão exploradora, para que seja entregue o santuário e o exército do fim de serem pisados, Daniel 8:3. 70 semanas são determinadas sobre o teu povo e sobre a tua santa cidade, para fingir a transgressão e dar fim aos pecados, e espiar a iniquidade, trazer a justiça à terra, e selar a visão e a profecia, e ungir o santo dos santos. Daniel 9:24. Agora, toda essa visão, na primeira parte, nos fala da primeira vinda de Cristo, e na parte geral, que termina em 1844. Uma data que parece estar no ar, mas que tem grande significado. Agora, não vou falar da primeira parte da profecia. Eu tenho um vídeo que se chama Messias, mas na primeira parte, para mim falar brevemente, eu vou dizer apenas que ela tratava da vinda do Messias, começando desde a publicação do decreto até quando o Evangelho foi enviado aos antigos, em 34 d.C., e os rabinos anunciaram essa manifestação. Os ossos de suas mãos, os ossos de seus dedos, caíram na pobreza daquele que virá as páginas do livro de Daniel para descobrir o tempo de Daniel 9:24 a 27. E que sua memória desapareça da face da terra para sempre. Essa é uma lei do Talmud. Não é uma lei do Talmud. Isso se encontra no Talmud. A lei talmúdica, página 978, questão 2.21. Obviamente, os rabinos não queriam que ninguém ouvisse que Jesus era o Messias, porque isso é um problema para a religião judia. Assim que é um fato muito triste que esta profecia de 2.300 dias, em que a primeira parte deste começo, está sob palestra. Vocês creem que é possível que a última parte da mesma profecia, que introduz um povo que vai querer colocar a Jesus e a sua vinda no lugar correto, esteja também sob uma maldição? É possível? Creio que seja possível? Eu creio que o diabo odeia essa profecia mais do que qualquer outra, porque ela revela em sua primeira parte quem é Jesus Cristo, quem é o Messias. E na última parte ela revela o povo que pregará o Evangelho eterno ao mundo e colocará Jesus no seu lugar correto.
assim que é um ataque total contra a primeira parte da profecia. Longe, mas há também um ataque final à última parte da profecia, porque Jesus está sendo eliminado dos corações e das mentes das pessoas. Em 1844, uma mensagem de juízo iria a todo mundo, e a mensagem do santuário foi outra vez coberta e compreendida. E a plenitude do santuário, os véus brancos, como já dissemos, representam a justiça de Cristo, que rodeia toda a pessoa que entra pela porta, e o sacrifício de todos esses assuntos do santuário. Hebreus 8, 1 e 2. Temos tal sumo sacerdote, o qual se sentou à destra do trono da majestade no céu, ministro do santuário, e daquele verdadeiro tabernáculo que levantou o Senhor e não o homem. Assim, que existe um tabernáculo, um santuário celestial, segundo Hebreus 8. Sim, essa doutrina do santuário celestial, na qual Cristo confia como sumo sacerdote, é uma doutrina que está sendo duramente atacada no mundo. Por quê? Porque põe a Jesus Cristo de volta no centro, como o único salvador do mundo. E também é muito de todo o mistério, onde ele está existindo, e ele dá tanto uma gastão curta, é muito importante. Porque segundo a doutrina de Jesus Cristo de Tecnologia, em 1844, o tempo do juízo tem que ser um grande povo, e o Senhor tem que haver entrado no lugar de Cristo. Agora, se isso é verdade, a Igreja de Jesus Cristo de Tecnologia tem uma mensagem especial para esse mundo. Primeiramente, uma mensagem que escreve o contrário, o ministério de Jesus, a hora do juízo, mas também faz deles os porta-vozes dessa mensagem cristã. E esse é o problema. Não se pode ter uma denominação que seja a voz da mensagem cristã. Tem-se que tirar essa denominação da posição e fazer a parte da onda do humanismo. Ninguém tem direito de dizer, nós temos uma mensagem final para o mundo. Isso seria uma exclusividade seguindo o pensamento do mundo pós-moderno. Assim, na data de 1844, está fortemente coberta. E a doutrina de que o Jesus Cristo entrou no lugar de Cristo no ano de 1844. E logo o santuário será purificado. O dia antitípico da expiação está também sendo consagrado. Hebreus 9, 3. O trono do segundo véu estava à parte do tabernáculo, chamada de lugar santíssimo. Agora, a expressão lugar santíssimo, aqui na Bíblia, é em grego, é isso que está escrito. O lugar santíssimo. E Paulo aqui utiliza essa expressão de via Hanion para o lugar santíssimo. Esse lugar fica definitivamente depois do segundo véu. Muito importante. A quinta expressão, Havia Hanion, é utilizada para se referir ao lugar que fica por trás do véu. Então, até 3.000, por exemplo, está Hanion, o santuário será purificado. Daniel 8:14, 457 anos de Cristo, o decreto de Cristo. 1844 é a data que resulta quando se somam os 2.300 anos a esta data inicial. A primeira parte da profecia aqui está dividida em 70 semanas, e está cortado do resto da profecia. E isso bate tão perfeitamente com o Messias, que os judeus, os rabinos, amaldiçoaram qualquer um que escute esse texto para evitar que descubram o Messias. E agora, o que é esta parte do Messias de Arte 4? Com esse início de livro, que é um grupo de pessoas que tiveram uma grande desilusão, que perderam essa mensagem, que guardaram os mandamentos de Deus, que guardaram o Deus de Jesus. Mas, estando presente Cristo, pontífice dos cães que haviam vivido, ele entrou numa força no santuário, havendo obtido eterna redenção. Hebreus 9, 11 e 12. E a versão que King James da Bíblia em inglês traduzia para o Santo Reino como um templo. Cristo veio como sumo sacerdote pelo seu próprio sangue, entrou uma única vez no lugar santo, havendo obtido eterna redenção. Having obtained eternal redemption for us. E a palavra utilizada aqui em grego é hagion, o Cristo. E a palavra hagion pode também traduzir como santuário. Assim como está citado na versão Almeida, a versão que em inglês traduz como religião.
When Jesus died and he was resurrected, he went into the sanctuary. Now, agora, where did he serve? Onde ele ministrava quando ele entrou no sanctuary? Segundo que lemos, ele entrou no santuário e tem que ter entrado nele, no lugar santo. É isso que nós vimos aqui em James, a versão do inglês clássico. Se ele entrou no lugar santo depois da sua ressurreição, isso significa que, segundo a tipologia judaica, algum tempo depois disso, entra para a banca, ele tem que passar do lugar santo ao lugar santo. Isso não está certo. Algum tempo depois disso, ele We don't know what time. Jesus Cristo se converteu que tudo se converteu seu próprio sangue, fazendo o vestido eterno da redenção. Havia sete festas judaicas anuais, como propósito e antigo. Vocês sabem que nós seguimos essas festas? A Páscoa, a festa do pão sem levedura, a festa dos primeiros frutos, e outras festas de história que foram de Jesus morrer, quando ficou na tumba. The Feast of Weeks, Pentecost, depois, a festa das semanas, and Pentecost. When he came the first time, the first time, ele pagou o preço pelo pecado. Foi isso que ele fez. Then the seven annual e depois, as festas que anunciam o juízo. Nós falamos dessas festas. Isso representaria o mesmo mundo que anunciaria a segunda vinda de Jesus Cristo, um movimento que começaria em 1844. Se isso está certo, o dia da expressão estivesse o juízo do investigativo e a festa dos tabernáculos. E o tempo desse juízo investigativo é o momento no qual estamos vivendo hoje em dia. E o contexto de 1844 é muito poderoso. É quando se decide que ele vai para casa. Assim que quando Jesus veio pela primeira vez, ele pagou o preço pelo pecado. Mas será que ele inspirou a todos este planeta pecado? Sim ou não? Não. Quando ele voltou da segunda vez, então nós teremos a colheita da redenção. Depois, todos os salvos serão levados a ele. E o dia da expiação representava um momento anual da purificação do santuário terrestre. Assim, basicamente, a doutrina diz que desde 1844, porque esta é a única data que temos, nós estamos vivendo no que a Bíblia chama de hora do juízo. Assim que 1844, a hora do juízo, depois o fim do mundo, e depois da eternidade. E naquele tempo se levantará Miguel, o grande príncipe, que está do lado dos filhos do teu povo, e será um tempo de angústia, e será a liberdade do teu povo, todo o que se acha escrito no livro, Daniel 12:1. Sete páginas e o livro até o tempo do fim, Daniel 12:4. Agora nós já falamos sobre isso, quando falamos na conferência sobre o capítulo 10 do Apocalipse. Assim que, como explicar isso em definição de Jesus? Eu posso dizer que o tempo do fim foi definido nesse capítulo como o final de 1260 dias, 1538 depois de Cristo, a supremacia papal, até 1798 depois de Cristo. E depois desse tempo, a mensagem dos três anjos seria anunciada por todo mundo. Agora, sabe o que é fascinante? É que o mundo mudou alguns desses critérios. Por exemplo, eles dizem que Cristo não entrou no lugar santo, mas no lugar santíssimo. E se você tem uma versão moderna, é isso que está escrito ali. Mudaram as palavras da maioria das versões modernas, onde Almeida tinha santuário e a versão antiga, a inglesa, que vem em lugar santo, eles mudaram a palavra para o lugar santíssimo. E agora não temos um problema. O inglês, o lugar santíssimo, é Hagia Hagia. E o nosso texto diz apenas Hagia. Não diz Hagia Hagia. E por que mudaram esse texto? Veja, se Jesus entrou no lugar santíssimo, quando ele ressuscitou dos mortos e que ele subiu de fé,
Não há nada de especial que ocorre com o voto do ano 1844. Estão entendendo? Enquanto que, se Jesus entrou no lugar santo, bem, a data de 1844 se converte em um dado importante. E ela não está em feito de um povo especial que representa. Se o dado de 1844 se converte e há movimentos inteiros que estão tentando remover. Movimentos terríveis. Agora, a minha pergunta é simples. E é esta. Se Jesus pediu ao céu para servir em Santo Rio, e a Bíblia diz que ele não foi por meio do sangue de cordeiro, mas por intermédio do seu precioso sangue, mas como se pode dizer que ele serviu no lugar santo se supostamente ele começou seu ministério no lugar santo? Se algumas outras versões modernas da Bíblia estão corretas e depois entrou no lugar santíssimo, então ele entrou no lugar santo. E depois de tudo no santuário terrestre, que é uma cópia do santuário celestial, Jesus tem que ter servido por um tempo no lugar santo. E quando terá ocorrido isso? Tem que ter ocorrido isso dele no lugar santo. Porque quando ele foi embora dessa terra, supostamente ele entrou no lugar santíssimo. Eu pergunto. Quanto sangue ele serviu no lugar santo antes de vir à terra? Com o sangue de cordeiros? Não. Assim que, em outras palavras, Jesus não pode ter entrado no lugar santo enquanto ele foi perfeito. Ele só pode ter entrado no lugar santo. Não importa quanto se lamentem sobre o fato de que a data de 1844 é a data profética, eles sempre vão ter um problema. Jesus só pode ter entrado no rabo do santuário, no lugar santo, quando ele subiu ao céu. Porque esse momento é a primeira vez que o seu próprio sangue contrai em toda a missa. Tem que ter entrado no lugar santíssimo depois. A única data que temos para isso é o ano de 1844. Portanto, em 1844, tem um momento. Qual é a pessoa correta ou não? Agora, sobre essa data, a data de quanto tempo, durante esse mesmo período em que o remanescente prega na mensagem de separação, se acaba uma falta minha, começando com a revolução francesa, lembre-se disso, ele substitui a lei de Deus com o seu próprio padrão terreno, chamado de direitos humanos. E ele organiza o fascismo, então também o erro de muitos anos. E a sentença duradoura de Deus é o mito de Deus. Nesse mesmo período, nós temos o surgimento da maçonaria, do espiritismo, da teologia, dos falsos profetas, o movimento moderno, os testemunhos de Jeová, o movimento de ciência cristã, e ao mesmo tempo Deus levanta uma barreira, um padrão contra isso, que guarda os mandatos de Deus e pega a mensagem de três anos. Será que a igreja é a igreja que se faz? Nenhuma outra igreja em todo o mundo, nenhuma outra igreja no mundo inteiro pega a mensagem do Santo Nome. Somente uma igreja que faz isso no mundo inteiro, a Igreja Adventista do Sétimo Dia. Acontecimentos interessantes que ocorreram por volta de 1844. Se une a Liga dos Justos em 1842 e depois vai se transformar na Liga dos Comunistas. Ele começou a escrever o manifesto comunista em 1844. E o que diz esse documento? Diz que não há Deus. E não há Deus. Que tampouco há Jesus Cristo. Assim que Jesus Cristo foi removido. Ao mesmo tempo, a outra mensagem que está ao mundo. Darwin, a origem das espécies. Esse mistério das espécies. Como será que ele começou a escrever este livro? Qual será a introdução da origem das espécies? E olha uma coisa interessante ali. Foi me permitido especular sobre esse tópico. E fiz alguns breves apontamentos que depois eu escondi no ano de 1844. Isso é muito interessante. É a segunda vez que encontramos a data de 1844. Um livro muito importante, no qual temos um grande para o final dos tempos, que entra no mundo. E há um pequeno grupo que diz não, e outros também que dizem não, mas eles não têm a totalidade da mensagem de Cristo, não têm a mensagem de Santo Antônio. Não é interessante saber que a maior pergunta que você foi incluída é a Seba Rita, e ela foi fundada quando? Foi fundada por Albino.
Para
de problemas do mundo. O Espiritismo moderno, todos esses assuntos que temos falado, os sete anjos do momento, e saiu uma grande voz do templo do céu, do trono, foi cristão. Tarde ou cedo, Deus vai terminar com a mentira desse planeta. E todas as pessoas, como de vários anos de fé, e elas dele, e suas doutrinas da demonologia, porque eles literalmente adoram a Lúcifer. E de qual isso foi porque essa pessoa que ele tornou a Lúcifer, depois mudaram seu nome para Lúcifer, a fundação Lúcifer, que mudou o nome. Mas será que todos são profetas estranhos que surgiram nessa data? E que, na outra data interessante, em 1844, o manuscrito Sinaítico, o Códex Sinaítico, é descoberto no Monte Sinai, e forma a base de todas as traduções modernas da Bíblia, que removeram o Jesus Cristo como Deus e como único Salvador da humanidade. Vocês acham que isso é apenas uma coincidência? A igreja adventista do sétimo dia também tem a mensagem. Não aceita a marca da besta. O sábado é o dia do Senhor. Adore a conta de terra e terra e terra e terra. O pastor vem e diz: não, você tem que escutar. Eu direi a você quando você deve adorar. E você vai adorar no primeiro dia da semana. Porque eu sou a autoridade da sua vida. E assim, o papado, em 17 de maio de 1988, publicou esta famosa carta histórica chamada Dia Tome, pelo Santo Padre Dom Pavó, na qual ele pede que organize uma legislação americana. Domingo é a festa mundial que recebe o seguinte período do tempo. E que eles se tornam de pastoral do domingo, como eles foram de todas pela tradição, são verdadeiramente grandes. Domingo, ele admite que não vem da Bíblia, certo? De maneira significativa, o catecismo da Igreja Católica ensina que a celebração do domingo, o dia dos senhores, foi o catecismo, elas estão no coração da vida da Igreja. E depois ele explica que ele trabalha no domingo.
Esse é o seu documento. Mas a liberdade religiosa para eles significa apenas que não se pode pregar a ninguém sobre Jesus Cristo, sobre qualquer doutrina, porque isso seria uma ofensa à liberdade da outra pessoa. Não seria de acordo com a sua liberdade. E depois ele diz que esta fascinante conta católica que se chama tem que ser castigado como heretic.
fascinating. So what John Paul does, agree with him, in the Middle Ages. Remember, when we did Revelation chapter 10, I told you there are only two truly worldwide political movements in the world. The one is the Roman Catholic system, the other one is the Seventh-day Adventist. The Roman Catholic system preaches on that, and I keep my commandments.
Bem, deixe-me ler. Okay. É fascinante. É fascinante que o Roman Catholic tem que falar hoje em dia sobre essa questão. Aqui estão as referências. Most Christians, they're diretamente do livro, não da minha parte, eles entrevistam. A maioria dos cristãos supõe que domingo é o dia de adoração que a Bíblia prova. A Igreja Católica Romana protesta que ela já transferiu a adoração cristã do dia de sábado para domingo. E que tentar admitir que a mudança do dia na Bíblia é um desenvolvimento e uma negação da autoridade católica. Se o protestantismo quer fazer três vítimas apenas na Bíblia, eles terão que adorar no sábado. Muito bem. Esta é a Igreja Católica Romana falando hoje. A Conferência Geral dos Adventistas do Sétimo Primeiro adotou algumas resoluções que apelavam ao governo do tempo dos Estados Unidos sobre a decisão da Corte Suprema de declarar que os Estados Unidos eram uma nação cristã e sob uma ação do Congresso que dizia que podia legislar sobre o tema da religião. Em resposta a isso, no mesmo mês de março de 1993, a Associação Internacional de Liberdade de Imprensa publicou esta resolução de um pedido intitulado Apelo e Protesto, e havendo recebido um texto do editor do jornal pelo católico de Baltimore, no estado de Maryland, publicou uma série de campos editoriais que apareceram em outro periódico nos dias 29, 16 e 23, no mês de setembro do ano de 1893. Esse periódico, chamado Espelho Católico, era o órgão oficial do cardeal Gibbons e do Vaticano nos Estados Unidos. Assim que este documento muito oficial que eles publicaram. E por que publicaram? Porque os adventistas do sétimo dia apelaram para manter a Igreja e o Estado separados. Agora, o site da internet, Mary Online, voltou a publicar este estudo em sua totalidade. Eu não vou dar detalhes sobre ele outra vez. Justamente, é uma boa apresentação sobre o estudo. Um estudo maravilhoso, melhor ou igual ao que qualquer erudito da Igreja Adventista do Sétimo Dia faria. E o estudo diz que todos os dias do Sétimo Dia. E assim, eles usam a Bíblia para provar que o sábado é o sétimo dia do Senhor, para que eles possam mudar que eles mudam. E eles não são tímidos sobre o fato de dizer que eles mudaram. Não escolhem esse fato. Eles admitem. E de maneira brilhante, este é o fato. Eu vou contar um pouco mais deste estudo, no qual eles disseram. E o protestante diz, como posso receber o ensinamento de uma igreja católica? E nós perguntamos, como recebeste estes ensinos durante toda a tua vida? Em direta oposição à internet reconhecida da Bíblia sobre o assunto do sábado. Esse foi o artigo em 1793. E depois, os que seguem a Bíblia como um dia, os israelitas e os adventistas do sétimo dia, como todo da evidência exclusiva de Cristo. Os adventistas são o único corpo de cristãos que tem a Bíblia como seu mestre. E também podem encontrar algumas evidências falsas para a mudança do dia do sétimo para o primeiro. E é por isso que eles chamam de Cristo do sétimo dia. E eu continuo. Não há nenhum protestante que vive hoje em dia que já obedeceu a esse mandamento, preferindo seguir a Igreja Católica, entre aspas, em vez de obedecer a seu mestre, a Bíblia, que desde Gênesis até Apocalipse não ensina nenhuma outra doutrina, senão que os israelitas e os adventistas do sétimo dia estão como os dois grupos da Bíblia que Bíblia estão dizendo como deixam que a Bíblia decida. Que é o sábado ou o domingo, que é o dia que Deus manda guardar. Um desses grupos tem que estar em uma posição errada. E depois, eles fazem um outro estudo bíblico sobre esse assunto. E depois, há uma nota editorial. E terceiro, essa nota editorial é interessante. Foi nesse ponto que a reforma foi condenada pelo Conselho de Trent. Incrível! Did you know vocês sabiam que toda a reforma falhou no Conselho de Trent por causa do Conselho de Trent? Vocês sabiam isso? Well, incrível! What happened?
interessante. Veja, os reformadores estavam constantemente acusados, assim como vem dito aqui, que a Igreja Católica havia apostatado da Bíblia, assim como esta está contida na Bíblia escrita, a Bíblia, especialmente a Bíblia, sim, diz o Senhor. Estas eram as palavras constantes. E as escrituras, assim como estão escritas, são muito parâmetros de apelação. Esta foi proclamada pelas reformas e pelo protestantismo. As escrituras da tradição, é isso que a Igreja Católica dizia. A Bíblia, assim como interpretada pela Igreja, segundo o consenso unânime dos padres, esta era a posição e a reivindicação da Igreja Católica. Este era o assunto principal do Cristianismo. Um ponto interessante. O Cristianismo foi chamado totalmente para considerar as questões que se haviam levantado. E a gente não tem muitas atenção para a Igreja dos Reformadores. Você sabia que a reforma podia ter sido êxito? Ela podia ter sido êxito. Finalmente, depois de uma ansiedade mental longa e intensa, porque havia muitos católicos que estavam preparando-se a tradição e aceitaram justamente a Bíblia e foram discussões de pontos bem contemporâneas. O arcebispo entrou no assunto praticamente com o seguinte argumento para o grupo que se apegava apenas às escrituras. E ele disse: os protestantes falavam que se apegavam somente na palavra escrita. Ele justificava a pegança apenas às escrituras como seu parâmetro de fé. Ele justificou o seu real com o texto de teologia que aceita toda a palavra escrita e segue a tradição. Os protestantes alegam que ele se baseou na palavra escrita, mas isso não é verdade. Os protestantes protestaram na pegassem apenas as escrituras como seu parâmetro falso. A prova disso é que a palavra escrita explicitamente manda a observância dos séculos de escrita. Eles não observam o próximo dia. Esse foi o seu argumento. Se ele verdadeiramente está pegando a palavra, ele não estaria observando o sétimo dia, assim como as escrituras mandam. Mas ele não apenas observa as escrituras que ele mandava na palavra escrita, mas também adota o que ele está observando. Eles têm tanto a tradição da Igreja como os sacramentos de reivindicação de que o tema da Escritura com seu estandarte se derruba. E a doutrina da Escritura e da tradição com os testemunhos fica estabelecida de maneira completa e Não foi isso que a Reformation Agora, vejamos o que o editor do Mário Lima,
The challenge issued by Rome about 100 years ago remains. It is a historic writing for the Catholic Church. Either the Catholic Church is right, or the Seventh-day Adventists are right, there can be no other choice. Now that's not This is the Roman Catholic Church. E eu entendo, porque eles estão nessa posição. So who do they declare it must be, and so they were reviled and called sects by both Catholicism and Protestantism. So basically, this is so, I've been preaching the position of the Seventh-day Adventist Church, irrespective of what others are doing, and Catholicism agrees heartily. The fact says, the editor, there can be So we have been discussing sobre o que a Igreja Católica Romana nos damos conta do movimento e da situação que te move para a iluminação
dessa separação sectária e para distanciar-se da confiança na doutrina e no dogma, que são duros e firmes. Ao mesmo tempo, há uma busca mais intensa por uma compreensão mais profunda dos ensinamentos interiores e de sua aplicação aos enormes problemas de hoje em dia. Então, o que estão esperando? Eles querem se desfazer dessas doutrinas que separam. Você consegue ver como o sábado está se tornando um assunto importante? Como nós teremos que representar a verdade e a justiça? Vão tirar o próprio Cristo? Vão lançá-lo no triturador de papel? Esse é um ataque violento total a Jesus Cristo, aplicando também o seu povo. Thomas Allen Dyer, diretor dos federalistas do Rio de Janeiro, indica que o maior conceito de pessoa está financiando uma reação contra a onda de fanatismo religioso fundamentalista. A direção que a reta que se tem que tomar é a que vai conduzir a um novo mundo de unidade e a uma lei mundial. Uma citação depois da outra. O que está mostrando quando todas as religiões serão consideradas como uma lenda de uma grande fonte espiritual? Elas aceitarão as mesmas verdades, não como conceitos teológicos, mas como essenciais para a vida espiritual, da irmandade das relações humanas. Bem, isso parece bonito, do jeito que está escrito, mas não é o que diz Deus. Assim que os esforços explícitos das Nações Unidas eventualmente darão fruto, e uma nova Igreja de Deus, reunida de todas as religiões e grupos espirituais, unida, dará fim à grande heresia do separatismo. Amor, unidade e o Cristo ressuscitado estarão presentes. Ele nos demonstrará a vida perfeita, a grande heresia do separatismo. Mas o que nos informa o grande clamor, a última advertência? Saiam e se separem. Há aqui um grande conflito. Agora eu entendo porque as Nações Unidas se propuseram vir falar com a minha denominação, dizendo: eu conheço um caminho, e esse caminho é o das Nações Unidas. Eu conheço um corpo que vai ser sobre isso, e esse é o corpo das Nações Unidas, etc, etc, etc. Bom, isso eu acredito, mas me interessa pessoalmente, eu estou interessado nesse assunto. É evidente que as pessoas iluminadas não tolerarão o autoritarismo em nenhuma igreja, nem o totalitarismo em nenhum sistema político. Eles não aceitarão, eles não permitirão o governo de nenhuma organização de ordem que procure dizer a eles que eles têm que ser protestados. Opa! O que ocorre se a Bíblia diz que somente um caminho debaixo do céu ou da terra pelo qual importa que sejamos salvos por intermédio de Cristo Jesus? Eles não vão deixar que nós vamos isso, certo? Já não se pode dizer isso. Isso vai contra a lei, vai contra as leis do ódio. William Irwin Thompson, membro da Nova Era, indica que a forma da Igreja na Nova Era vai continuar a mesma. Assim, os que vão à Igreja não vão notar que houve uma mudança na mensagem. Ele diz que a nova espiritualidade não abandona os padrões anteriores das grandes religiões universais. O sacerdote e a Igreja não devem aparecer. Não serão forçados a não existência na Nova Era. Eles serão absorvidos pela Igreja. Isso é uma brilhante. Deus chamou o movimento desde 1844 para manter esse filho contra esse movimento. E que crise vamos enfrentar? Que crise vamos enfrentar? Eu tenho o pior presente para vocês no mundo. Vocês gostariam de se unir a uma igreja que vai se tornar a ovelha negra do mundo? A mais desagradável, a mais odiada sempre em todo o mundo? Aqueles que guardam o sábado em detrimento de uma lei da igreja que está fazendo, que vai se propagar em todo o mundo? Venha, torne-se dentro de uma seita odiada. Que convite ótimo! Quem vai aceitar? Não me parece uma boa ideia aceitar. Mas o que ocorre é que o outro lado vai ver a ira de Deus. E Deus prometeu proteger a todos os que pegaram o corpo de água. Não seria isso um cenário interessante? Quem vai responder a um convite assim? Eu não digo quem vai responder.
Somente aqueles que realmente creem em Jesus vai ser um salvo. Ninguém mais. Há por acaso uma mensagem melhor de separação do que é? Eu creio que não. A preparação de homens e mulheres de boa vontade é necessária para introduzir novos valores na vida, novos padrões de comportamento, novas atitudes. O mestre mundial se preocupará principalmente com os requisitos de uma nova ordem mundial e com a reorganização da cultura social. E para isso, há um começo da organização Boa Vontade Mundial. E essa não é uma organização de brincadeira. Ela foi fundada por todos os grandes líderes do mundo. O Albuquerque escreve: as maiores organizações do mundo têm que acelerar dramaticamente seu movimento econômico e reconhecer a unidade de seus objetivos e a diversidade de seus públicos. As religiões têm que ativamente cooperar para alcançar uma condição sem precedentes dos mistérios da vida e do nosso lugar no universo. Minha religião, correta ou falsa? Minha religião, correta ou falsa? São expressões que têm que ser abandonadas para sempre na era planetária. Lamento. Quanto a mim, eu prefiro a Bíblia, somente a Bíblia, muito mais. E do alto, disse que Jesus estava equivocado. E quem é ele? Do alto, é um demônio que falou o Wallet dele. Jesus estava equivocado sobre a divisão das ovelhas e dos cabritos. Ele havia pensado que as ovelhas iriam para o céu e os cabritos iriam para o inferno. Pois ao contrário. Eles não puderam, eles não eram na boa. As nações de Deus disseram que era o poder dos escritos e que era o Espírito. E foi a margem de Joaquim. E foi a brincadeira, ele foi sincero. O cabrito em Capricórnio era iniciado. E de ser grande e esotérico, os cabritos vão em céu, porque eles funcionam no reino espiritual. As ovelhas ficam na terra, até que se convertam em cabritos. E o que é isso? A entrada no céu, declara Joaquim, é a entrada na era de Aquário, e peixe, isto é, os peixes cristãos se mudam rapidamente. Esta guerra tem que ver com Jesus Cristo. Esta não é uma guerra contra uma seita ou indivíduo. Todos estão presos no meio de tudo isso. E temos que fazer uma escolha. A organização Boa Vontade Mundial disse explicitamente: essa luz radiante, a mensagem de Cristo, não pode ter nada a ver com os fins sombrios das igrejas, que estão baseados na morte, na crucifixão, na agonia, no inferno eterno e na ilha de um Deus que se vive, para construir uma nova civilização baseada na consciência nova nascente da humanidade. As organizações da igreja, que querem sobreviver, porém que querem estar ali a fim. Este é o problema. A humanidade não será capaz de fazer a transição da vida pela vida para a vida universal. Até que a folha seca seja separada do trigo. A candidata democrata para a nomeação de vice-presidente para o ano de 1984 e diretora executiva da Sociedade Futuro Mundial, Barbara Maltz-Rogan, não economiza palavras. Nenhum tipo de paz mundial pode prevalecer até que os membros egoístas do corpo planetário mudem ou morrem. Essa é a escolha. Eles têm que ser realmente morrer ou mudar. Que disse o Papa? Eles têm que ser condenados como heréticos e eles têm que sofrer um castigo apropriado. Bem, perguntamos aos seus colaboradores qual é o castigo: mudar ou morrer. Este é o castigo. Este ato é tão horrível como matar uma célula que tem câncer, mas tem que ser feito por amor ao futuro da totalidade. Bom, eu não tenho que ler todas essas explicações sobre sementes defeituosas e que têm de ser cortadas. Logo, falando por meio de retidão, existe um violento verme, uma infecção de streptococcus, que está ameaçando a vida da humanidade. O verme faz com que sua presença nas áreas infectadas do corpo da humanidade. Outra operação cirúrgica poderá ser necessária para desfazer tudo. A morte não é um desastre, por isso, muita destruição será cometida.
Vocês acreditam que nós estamos diante de outra experiência como os campos de concentração de Auschwitz? Não quero citar a ninguém, essas são apenas situações. Esses obstáculos serão levados debaixo do cuidado dos grandes seres que terão controle até que haja saúde. Muito obrigado. Eu prefiro que vocês fiquem onde vocês estão. Eu não quero esse tipo de silêncio. Isso se pode fazer de uma maneira muito melhor e muito mais rápida com o corpo físico. Você percebe a astúcia de tudo isso? Bem, passando para o outro lado, Ruth Montgomery disse que as almas passarão para o mundo dos espíritos, para refletir sobre o seu corpo. Essas são as coisas incríveis, as coisas verdadeiras, não são verdadeiras. E um antigo membro da nova era, Randall Jones, disse: o que se recusam? Os que recusaram a marca da besta serão o alvo a ser exterminado. Naquilo que se chamará economicamente de centros de reeducação sobre o amor e a salvação. Isso é, campos de morte de partido. É preciso mudar a vida. E essa citação vem de um homem que ganhou o prêmio Templeton. Você se lembra que o Bill Gates também ganhou o prêmio Templeton? É uma pessoa destacada, é o presidente do Conselho de Editores em Grande Bretanha, diretor do Instituto para Investigações Filosóficas de Chicago, presidente do projeto Paideia e comissário honorário do Instituto Aspen, altamente honrado nos fóruns mais altos desse mundo. E ele disse: eu falo para os estudos. Alguém argumenta que não vamos conseguir a paz mundial até que obtenhamos a unidade cultural. Alguém argumenta que há somente um obstáculo a esta unidade, o cristianismo. E que tipo de cristianismo? Aquele que se apega exclusivamente à Bíblia e apenas à Bíblia. O cristianismo, além de ter um conhecimento sobrenatural, uma relação divina, e isso causa divisão, não está dentro do debate nacional, e nós não devemos tolerar isso. Agora, essas são pessoas destacadas que estão vivendo essas coisas. Sim, um cristianismo que está baseado absolutamente na Bíblia não pode ser tolerado. Sabem o quê? Estou entusiasmado, e sabem por quê? You know why? Because we must be porque temos que estar perto do fim. Se você conhecer as promessas que Deus tem guardado para os que o amam, elas são vivas. E como Deus protegerá esses povos, assim como Ele protegeu os israelitas na antiguidade, será que essas pessoas sabem que as pragas vão vir? Que Deus fará a diferença entre o seu povo e eles? Ele fez a diferença entre os egípcios. Então, houve 10 pragas. Primeiro, 3 caíram sobre o povo. Only on the Egyptians. Quantas pragas haverá no final do tempo? Nós não temos as três primeiras. Isso não é legal. Eu quero dizer algo. Vale a pena seguir a Deus. Eles podem dizer tudo o que eles querem. Mas o que eles dizem é bom. Eles estão falando besteira. Incrível. Incrível, wow. se Deus instalasse o dedo, Deus desapareceria. E a resposta deles. As verdades cristãs escrevem, gostam em realidade e ilusão. Temos que suprimir todos os assuntos. Vocês percebem que esse é o problema? E aprender a cooperar com todas as outras religiões, das quais suas escrituras são de igual valor e beleza que o Novo Testamento. Muito bem, vamos. O Dr. Christopher Hyatt se refere aos cristãos fundamentalistas como a sombra que emerge na sociedade. Ele revela como esta mudança vai tomar lugar e que a terra requer um pouco de sangue. Essas pessoas vão ter que ser erradicadas. Eu vejo que o nosso mundo requer muito sangue, desbaratamento, morte e dor para que ocorra uma mudança no mundo. E o livrinho de Deus é dizer: não deve haver angústia sobre o desaparecimento da velha ordem mundial. Muito bem, o bom, o verdadeiro, o belo estão por vir. E a humanidade é responsável por sua vida. E não uma intervenção divina qualquer do exterior. O que ensina a Igreja nos seus textos? Que vai haver uma intervenção divina do exterior. É isso que os adventistas ensinam. Quem ensina as outras denominações? Não. Que vai haver um movimento, uma conversão para isso é uma mentira. O protestantismo está mentindo até mesmo para o seu próprio povo. Não é isso que a Bíblia ensina.
João 16:2. E os escutarão da sinagoga. E chegará a hora, quando quem quer que se informasse em tempo para que está fazendo serviço a Deus. Isso é bíblico. João 16:33. Essas coisas vão comer para que tenhamos em mim. No mundo, tereis aflição. Mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Muito bem, esse foi um vídeo que foi transmitido em cadeira de televisão da CNN, depois dos acontecimentos de 11 de setembro. Em uma guerra, as ações só têm poucas. O risco de uma guerra que seja nos Estados Unidos é que a Constituição seja uma dessas coisas. Aqui há algumas novas regras. Aqueles que claro, tivemos suspeitas podem ser encarcerados até por 7 dias sem ser condenados por morte. Poderia haver uma necessidade de relação que não tem que ter mais de 1.000 pessoas foram presas. Também o governo pode ajustar qualquer condenação que os presos tenham com os seus conselheiros. A Polícia Federal anteriormente tinha que ter um limite Now, what is interesting? Agora, o que é interessante é que George Bush especificou esse assunto e disse que se você fala deliberadamente contra os Estados Unidos, você também se qualifica como terrorista. Isso é interessante. Assim que eles podem prender os terroristas, eles podem executá-los. E agora, fala todas as vezes. Já não se precisa esperar bastante quanto a existência de uma mudança importante. Tudo que está no lugar, tudo pode ocorrer muito rapidamente. Um período de extrema tribulação. Interessante. Matthew Fox, lembra-se dele, o famoso teólogo cristão, ele fala da guerra como se o planeta tivesse apenas 4 bilhões de habitantes. O que ocorreu com os outros 3 bilhões? John Randall Price, autor do livro O Super-Ser, fala dos cristãos nessa situação. Fala dos grupos que continuam pegando a ideia de tudo, que o homem é um pecador miserável. Um dono da casa. E ele também nos indica que 2 bilhões de homens de pessoas serão mortas. E uma luta da nova era, John Duncan, se refere ao cristianismo como um cadáver que está progressando. Não podemos seguir apresentando situações. Por exemplo, essa pessoa que me fez para o culto que te disse, é ele que disse, minha reencarnação, eu gostaria de voltar para o mundo de estar para poder contribuir de alguma forma para resolver os problemas populares. Essa pessoa que me fez para o culto que te disse,
isso é muito importante. Pode também, presidente da sociedade canadense, para os cristãos de todos os poderes, e também disse que tem que ter uma população de 250 a 300 milhões de pessoas, ainda tem de 95% de vírus presente, quem sabe um dia e não vai nos dar um exemplo desta história. Very interesting stones. As pedras guia do estado da Georgia são muito interessantes. What are they? Estão aqui nos Estados Unidos, no estado da Georgia. E o que é isso? Um dos montes mais altos no condado de Albert, na Georgia, se encontra um monumento gigante de granito, escrito em 8 idiomas diferentes sobre 4 pedras gigantescas que sustentam a pedra angular. E há 10 guias ou mandamentos. O monumento é também chamado automaticamente de Pedra Guia do Estado da Georgia, ou o Tango de Lutero. A mensagem é: número 1, manter a população mundial em uma média de 500 milhões, em equilíbrio perfeito com a natureza. E tem que pensar: quais são os outros mandamentos? Número 2, guia da reprodução, sabe que aumenta a boa forma física e a diversidade. Número 3, unir toda a humanidade com um único idioma novo. 4, restringir a paixão, a fé e a tradição sob o domínio da razão. Número 5, proteger os povos e as nações com leis internas. Número 6, que os governos nacionais sejam internos, mas as suas disputas sejam resolvidas em um tribunal mundial externo. Número 7, evitar leis insignificantes. 8, manter um equilíbrio entre direitos pessoais e deveres do Estado. Número 9, integrar a verdade. Número 10, não ser um câncer sobre a terra. Desse um espaço com a natureza. 10 regras. E o que ocorre com o resto da humanidade? O que eles vão fazer com eles? Essas pessoas têm um homicídio em seu coração. São assuntos interessantes. Fascinating stuff. There's the original. Aqui está o Stonehenge. There's a little hole in the aqui está um pequeno buraco. O buraco é efetuado na pedra central para que a estrela masonry, que na maçonaria é um símbolo lúcifer, pudesse ser vista a qualquer momento. Este foi um dos requisitos. E depois que diz aqui nas pedras guias do estado da Georgia, que essas pedras guias podem ser guias em uma era da razão. Essa é uma frase interessante, porque a era da razão foi um livro escrito por Thomas Paine. E se ele entrou a definir as costas de volta cristã, sobre as quais a República Americana tinha sido fundada. São temas interessantes que estão juntos. Bom, eu tenho notícias para esses assassinos de Cristo e para esses pequenos planos. Daniel 2,44 nos diz: e nos dias destes reis, o Deus dos céus levantará o reino, que não será jamais destruído, e nem será o reino da estabilidade dos poucos. Ele que restaurará e construirá todos esses reinos, mas ele que não será para sempre. Que promessa tremenda! Malaquias 3,5. E eu virei a voz para mim, e serei testemunho contra as feiticeiras. Essas pessoas são feiticeiras. Elas adoram a Lúcifer. Contra os adúlteros, contra os que viram mentiras, os que defraudam de seus salários e vendaleiros, a viúva e o órfão, os que fazem justiça aos estrangeiros, não tenho temor de mim, disse Jeová dos exércitos. No nono volume do livro Testemunhos para a Igreja, na página 101, Elisete diz: ó, que pudéssemos ver as necessidades desta cidade, assim como Deus as vê. Em tempo como este, cada mão tem que ser utilizada. O Senhor vem, o fim está próximo. Sim, próximo está. Dentro de pouco tempo, já não estamos conseguindo trabalhar com a liberdade da qual gozamos agora. Cenas terríveis estão adiante de nós. E o que temos que fazer? Temos que fazer o rito da América. E por que estamos tão adormecidos? Contando na minha própria igreja, ou quantas vezes na minha própria igreja eu escuto: o Senhor ainda não vem, temos muito tempo ainda. Não são as pessoas que espiam na muralha de Sião, que vigiam e veem e olhem a todas essas coisas? Eu não creio que temos muito tempo. E sabem quem é o inimigo.
É nosso dever entregar todo o meio possível para ajudar a proclamação da verdade. Temos que operar como nunca operamos anteriormente. O Senhor vem muito em breve e estamos embarcando em cenas de calamidade. As agências satânicas, ainda que invisíveis, estão operando para destruir a vida humana. Eu creio que esta mulher é a profetisa. Agora é a nossa vez de operar com vigilância. Nossos livros e periódicos têm que ser levados à atenção das pessoas. O Evangelho da Verdade, presente, tem que ser dado às nossas cidades sem tardar. Temos que nos esforçar para cumprir nosso dever. E eu quero dizer, hoje em dia, eu sou adventista do sétimo dia, porque eu creio com todo o coração que os adventistas pregam a verdade. E eu quero dizer outra coisa. Eu lutei como um leão para não me converter à igreja. Você queria querer denunciar todas as coisas do mundo? Eu tinha tudo. Eu era um professor de universidade. Eu tinha isso e aquilo. Eu tinha tudo. Eu não queria renunciar, mas eu não tive escolha. Porque eu examinei todas as opções. Eu procurava uma saída. Que perdi em mim. Eu tentei encontrar uma saída, mas não havia saída. Porque o catolicismo romano diz: ou é um caminho ou é outro. Eles mesmos dizem que não há outra coisa. Não estou de acordo com eles a esse respeito. Eu era católico romano, não quis mudar de nada. Eu fiz isso. Não quero ferir a ninguém. Eu só quero que as pessoas entendam e que elas sejam salvas. Oh, por que morrer nessa casa de Israel? Por que morrer? Aceita a verdade. Rápido, pare de dizer que eu vou. Qual é o nosso problema? Não conseguimos enxergar o que está acontecendo com o mundo? Destruição iminente. Também por ela nos olhos, o espírito de profecia, o ar adventista em inglês, que o tempo está próximo quando a grande cidade será destruída. E todos terão que ser advertidos nesses juízos velhos. Ou será o povo de Deus tiver percebido da destruição iminente de milhares de cidades que agora estão quase que totalmente entregues à idolatria? Bem, eu não estou planejando a destruição de muita gente, sim ou não? E eles utilizaram isso como uma desculpa para eliminar os grupos. Daniel 7:18 diz: depois, os santos do Altíssimo receberão o reino e continuarão o reino até o final dos tempos, eternamente e para sempre. Não é essa uma promessa para a onda? Então, de que estamos com medo? Eu não tenho medo. Eu aprendi a confiar que Deus fará tudo o que Ele prometeu. E Ele prometeu que outras pessoas não chegarão sequer à sua porta. Ele prometeu. Ele disse que as pragas vão cair. E que colarão 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua destra. Mas que assim eles não chegarão. Salmo 91:7. E penalizam essas promessas. Leiam suas Bíblias. Leiam suas Bíblias. Apoderam-se dessas promessas. Se você pegar a minha Bíblia, cada página tem a letra P de promessa. Onde quer que ele encontre uma promessa de Deus, ele escreve a letra P e diz: esta promessa é minha. E para isso, precisamos de uma relação. Porque precisamos de um azeite. Devemos um azeite da experiência em suas barrigas, para que quando o Senhor venha, vocês possam permanecer firmes. E todos vocês que estão ótimos nesta noite, eu tenho me desculpar por ter ferido os sentimentos de muitos. Me desculpa. Porque eu sei que eu digo a vocês hoje é muito penetrante. E significa mudança, significa transformação. Mas eu quero que vocês acreditem nisso. Eu estou fazendo essas coisas com a convicção absoluta de que essa é a verdade. Eu creio que tem uma Bíblia e que ela é da prova de Deus. A profunda palavra, eu fiz todo o possível, o que estava ao meu alcance para usar a evidência que isto é verdade. E você pode recusar isso. Essa é a beleza da liberdade de Deus. Mas você nunca mais vai poder dizer que nunca escutou essa mensagem. E se você está pensando, bem, por que eu vim aqui hoje? Se eu não tivesse assistido, eu teria buscado essa desastre. Quantas vezes eu desejei a mesma coisa? Por que eu pensei que está preferindo mais pesado que o fundo? Por que alguém me deu isso mesmo? Por que eu conheci? Sim, eu pensei nisso muitas vezes. Mas, incrível, eu vou lhe dizer algo. A minha alma com Deus é uma experiência que eu não mudaria por nada neste mundo. Eu não gostaria de ter a minha vida de nenhuma outra maneira. Felizmente, Deus cuidava de escolaridade, a prova de toda parte.
Eu não quero fazer isso.